Good morning. I'm speaking Portuguese today, so I invite our American friends to watch a special pre-recorded message on our social media profiles. Embaixador Fernando Simas Magalhães, representante permanente do Brasil junto à Organização dos Estados Americanos. Embaixador João Pedro Correia Costa, Cônsul-Geral do Brasil em Washington. Brigadeiro Márcio de Calazans Braga, Adjunto de Defesa e Aeronáutica dos Estados Unidos e do Canadá. General Luciano José Pena, presidente do Conselho de Delegados das Juntas Interamericanas de Defesa. Vice-Almirante Amaury Calheiros Poit Jr., Adjunto Naval dos Estados Unidos e do Canadá. General Josias Pedrotti da Costa, Adjunto do Exército dos Estados Unidos e do Canadá. Contra-Almirante Silvio Luiz dos Santos, Vice-Diretor do Colégio Interamericano de Defesa. Senhores adidos civis, demais militares e civis a serviço dos Estados Unidos, colegas do Ministério das Relações Exteriores, funcionários dos postos do Brasil nos Estados Unidos. Senhoras e senhores que nos acompanham pelas redes sociais da Embaixada, especialmente a comunidade brasileira residente nos Estados Unidos. Estamos aqui reunidos para celebrar mais uma Semana da Pátria e o aniversário da independência do Brasil, proclamada em 7 de setembro, há 198 anos. Nós que estamos fisicamente distantes do nosso Brasil, nós que trabalhamos na Embaixada, na Missão do Brasil na OEA, no Consulado Geral aqui em Washington, assim como todos os brasileiros que trabalham e estudam aqui nos Estados Unidos e que nos acompanham via internet, todos nós estamos fisicamente distantes do Brasil, mas estamos também sempre muito próximos. Trazemos em nosso íntimo, cada um de nós, o sentimento profundo de nossa nacionalidade, de nosso amor ao Brasil. De forma a manifestar esse sentimento, acabamos de cantar aqui o hino nacional e hasteamos a bandeira verde e amarela, símbolos que nos aproximam da pátria longínqua. Como diz o poeta Olavo Bilac, no hino à bandeira, esse pendão da esperança e símbolo augusto da paz nos faz lembrar da grandeza da pátria. Como sabia bem o patrono da nossa diplomacia, o Barão de Rio Branco, em qualquer lugar está conosco a memória da pátria. Ubique patria memor era o seu ex-libris. Aproveitando esta celebração do 7 de setembro, quero convidar a todos que nos acompanham a refletir brevemente sobre o sentido mais profundo do que estamos celebrando, inspirados pelo lema de Rio Branco e pelos versos de Bilac. Celebramos certamente os símbolos da pátria, o hino e a bandeira, e quando é dia de jogo, celebramos a nossa seleção. Celebramos os esforços de nossos compatriotas para superar os terríveis efeitos da pandemia de coronavírus em nosso país, com seu elevado custo em vidas e oportunidades. Esforços esses que finalmente começam a dar sinais de que em breve a doença estará sob controle. Registro aqui a nossa solidariedade e as nossas preces por todas as vítimas da doença no Brasil. Celebramos a força e a capacidade de trabalho de nosso povo que segue adiante e não se deixou abater por esses meses todos de luta contra o inimigo invisível e o trabalho ingente de civis e militares, de profissionais de saúde, assim como dos estudiosos e pesquisadores que buscam o tratamento e a vacina. Celebramos a criatividade, a solidariedade e a capacidade de adaptação dos brasileiros que tem trazido tantas soluções originais para enfrentar a crise e proteger os mais vulneráveis. Celebramos a pujança de nossos empresários e agricultores que, em meio à maior pandemia dos últimos 100 anos, permitirá que o nosso país colha mais de 250 milhões de toneladas de grãos este ano, a maior safra de nossa história, enquanto o Brasil é hoje um dos maiores exportadores de proteína animal, emprestando contribuição decisiva à segurança alimentar de tantos países. Celebramos, enfim, a nossa vibrante democracia e a nossa liberdade. Celebramos os esforços de reformar e fazer crescer a nossa economia, criando mais oportunidades para todos os brasileiros. Celebramos a atuação do Brasil junto à Organização dos Estados Americanos, que tanto tem feito pela defesa da democracia e dos direitos humanos no nosso hemisfério. Celebramos o trabalho realizado pelo Consulado-Geral em Washington e por toda a rede de consulados dos Estados Unidos, na assistência e na prestação de serviços aos nossos nacionais durante esse período difícil da pandemia. Celebramos em especial o muito que se pôde avançar neste ano e meio na relação com os Estados Unidos, graças à firme liderança do presidente Jair Bolsonaro, à sua excelente relação com o presidente Donald Trump, à liderança do ministro Nestor Araújo e toda a dedicação de nossos colegas no Itamaraty, na esplanada dos ministérios. Nós lançamos o diálogo de parceria estratégica
Brasil e Estados Unidos e temos colaborado em foros multilaterais em nossa região e ao redor do mundo na defesa de valores comuns, como a democracia, o respeito aos direitos humanos e a economia de mercado. Obtivemos o firme apoio dos Estados Unidos à candidatura do Brasil de acessão à OCDE, aspecto central e articulador de nossa agenda de reformas econômicas. Estamos cooperando intensamente com os Estados Unidos no combate à pandemia de Covid-19, com importantes doações de medicamentos e de ventiladores mecânicos, financiamento a serviços de saúde na Amazônia e trabalho em conjunto em pesquisa e desenvolvimento de tratamento e vacina contra a doença por diversas instituições públicas e privadas dos dois países. Conforme a decisão dos dois presidentes no encontro que tiveram em Mar-a-Lago, em março último, temos avançado nos entendimentos sobre um pacote comercial de grande importância para o setor produtivo dos dois países. A edição do diálogo comercial deste ano abriu novas áreas de entendimento para a eliminação de barreiras não tarifárias ao comércio bilateral e a normatização de padrões, com avanços, por exemplo, em políticas de propriedade intelectual, segurança de transportes e na adoção de certificados digitais ao nosso comércio agrícola. Aprofundamos a integração entre os setores privados dos dois países com o relançamento do Fórum de Altos Executivos, que reúne empresas brasileiras e americanas com faturamento conjunto de US$ 300 bilhões ao ano, que empregam mais de 400 mil pessoas, com grande impacto nos investimentos no comércio entre Brasil e Estados Unidos. Adotamos um novo marco de cooperação científico-tecnológica com os Estados Unidos para os próximos 4 anos, que aproximará ainda mais os setores de pesquisa e inovação dos dois países, em áreas que vão desde o monitoramento hidrológico até a aceleração de partículas, passando pelo desenvolvimento conjunto de satélites e pela promoção de manufaturas avançadas. Estamos ultimando um amplo acordo de cooperação com a Smithsonian Institution, que permitirá, entre outros benefícios, o acesso pelas escolas públicas brasileiras a avançados projetos de educação científica básica e aplicada. Firmamos com os Estados Unidos um acordo no âmbito do projeto América Cresce para intercâmbio técnico e financiamento a projetos de infraestrutura no Brasil, com acesso potencial a um fundo de US$ 60 bilhões. Vamos anunciar em breve os detalhes de uma renovada parceria na área de meio ambiente, lançando as bases para a multiplicação de projetos concretos, aprofundando o que já está sendo feito, como o Fundo de Apoio de Biodiversidade na Amazônia e o Memorando sobre o Saneamento Ambiental de Áreas Urbanas, entre outras iniciativas. Aprofundamos de forma inédita a cooperação na área de defesa, na esfera da designação pelos Estados Unidos do Brasil como aliado prioritário nesta OTAN, e da recente assinatura do acordo de pesquisa, desenvolvimento, teste e avaliação, o primeiro dos Estados Unidos com o país latino-americano. Obtivemos a elevação do tratamento das aquisições das nossas forças armadas no mercado dos Estados Unidos no programa Foreign Military Sales. Temos avançado de forma concreta no diálogo da indústria de defesa e intensificou-se o intercâmbio de oficiais militares. Estamos cooperando na área espacial com a NASA para permitir a participação da indústria aeroespacial brasileira e da nossa academia nos vários projetos científicos e tecnológicos no âmbito do projeto Artemis, o mais ambicioso dos últimos 50 anos, que prevê a exploração sustentável da Lua e de Marte. Além disso, com a entrada em vigor em fevereiro último do acordo sobre salvaguardas tecnológicas, firmado durante a visita do presidente Jair Bolsonaro a Washington em 2019, empresas americanas e de outros países que empregam tecnologia desenvolvida nos Estados Unidos poderão utilizar o Centro Espacial de Alcântara para lançamentos comerciais de satélites, aproveitando as muitas vantagens de sua localização com benefícios estratégicos para o Programa Espacial Brasileiro e também para o desenvolvimento econômico e social da região de Alcântara, no Maranhão. Retomamos também o diálogo bilateral no setor energético com a criação do Fórum de Energia Brasil-Estados Unidos, que tem permitido avançar a cooperação em petróleo e gás natural, energia nuclear e eficiência energética. Por fim, temos visto ainda a colaboração sem precedentes dos setores agropecuários brasileiro e americano na promoção da agricultura baseada em padrões científicos. Meus caros compatriotas, poderíamos citar muitos outros exemplos de realizações que são justo motivo para o nosso orgulho nacional. Aquilo que o poeta chama de a memória da pátria está presente em cada um desses exemplos, como esforço de promoção do interesse nacional brasileiro. A pátria que celebramos hoje está presente em todo esse esforço, mas ela é mais do que isso. Desconheço a definição do que é pátria mais profunda e verdadeira do que aquela que nos deixou o filósofo e estadista irlandês Edmund Burke, no final do século XVIII, ainda antes do Brasil ser uma nação independente. Para Burke, a pátria é uma espécie de acordo entre as gerações, um entendimento entre os que já morreram, os vivos
e os nascituros, uma corrente perene a alternar os que dão e os que recebem, que, por sua vez, preservam a herança que receberam e a transmitem aos que virão. Não é difícil entender como funciona este acordo não escrito. Basta perguntar o que cada um de nós recebeu e usufruiu em sua vida que não tenha sido feito por nós mesmos, o que recebemos já pronto ao nascermos. A lista pode começar por nosso pai, nossa mãe e nossa família. A casa em que nascemos, a rua onde brincamos quando crianças, as canções de ninar e as cantigas infantis que nos embalaram, a fé e a língua que aprendemos, e todo o universo que se abre com esse aprendizado. A nossa poesia e literatura, a nossa música e as nossas danças, a nossa arquitetura e as artes plásticas. Em uma palavra, toda a nossa cultura. Tudo isso, a família, a casa, a escola, a comunidade, a religião, a cultura, recebemos pronto como presente de nossos antepassados. Sem o cuidado deles, quanto poderia ter sido perdido, esquecido, apagado? Por amor à pátria, nosso dever é o de transmitir o melhor do que herdamos aos que vão nascer, aos nossos descendentes. E isso só pode ser feito se conhecermos o nosso passado e fizermos um esforço consciente de preservá-lo no que tem de bom e mais elevado. Sem a conexão entre as gerações, o tecido de nossas relações se esgaça e rompe, e a vida social regride à barbárie. Se não tivermos a quem deixar o legado que recebemos, nossa pátria não terá futuro. Se desconhecemos o nosso passado, tornamos-nos prisioneiros do presente, condenados a um perpétuo solipsismo. É mais fácil esquecer do que lembrar. É mais fácil destruir do que construir. Mas sem memória não pode haver liberdade. Quem ignora sua própria origem jamais saberá onde está e para onde vai. Pior, não saberá sequer que pode ir para outro destino. É por isso que os inimigos da liberdade humana sempre se empenharam em apagar a memória de seus povos, substituindo-a por um falso passado feito de mitologia autoglorificadora, de maneira a mais facilmente dominá-los, subjugando-os e reduzindo-os à condição de escravos da ditadura do presente. O Barão do Rio Branco, no início do século passado, parece ter ecoado a visão burquiana da pátria e da nacionalidade quando disse em discurso no Palácio Moro: de um povo corajoso e bom, tudo se pode esperar em grandeza humana, contanto que se mantenha nele a tradição do respeito aos nobres exemplos de seu passado. No presente momento de intensa polarização política, a contemplação do que é a pátria nos permite elevar o espírito e descortinar o que é comum a todos nós, o que nos une e o que nos pode redimir. Celebremos, pois, o aniversário do Brasil, animados por essa lembrança que torna presente o que está distante, a lembrança de nossa pátria como um elo ao unir o que herdamos de nossos antepassados e queremos deixar aos nossos filhos e descendentes. Ou, como disse mais uma vez Rio Branco, o destino comum aproxima num nobre encanto os que levam consigo, por todos os hemisférios, o culto incomparável da pátria ausente. Viva nossa pátria amada, o Brasil, Nossa Senhora da Imaculada Conceição Aparecida, rogai pelo Brasil. Muito obrigado.